Em 5 segundos, Jornal Mais Mossoró. O seu boletim diário com as principais notícias do município. Mais Mossoró! Bom dia! Sexta-feira, 26 de abril de 2024. Está no ar a edição de número 824 do Jornal Mais Mossoró, com a apresentação de Fábio Oliveira. Município realiza encontro sobre saúde e bem-estar animal. Forças de segurança se reúnem para planejamento do Mossoró Cidade Junina. Prefeitura amplia equipes e avança com a Operação Tapa Buracos. Detalhes agora no Mais Mossoró. Mais Mossoró! A Prefeitura de Mossoró intensifica as ações na área de saúde e bem-estar animal. Nesse sentido, na próxima segunda-feira, dia 29, um encontro será realizado para discutir questões relacionadas aos cuidados com os animais e guarda responsável. O evento acontecerá às 18h30 da noite na Universidade Federal Rural do Semiárido Alfessa, na Sala 6, Prédio Central, Lado Oeste. A atividade será desenvolvida como parte da programação da campanha Abril Laranja, que aborda a prevenção à crueldade animal. O movimento objetiva conscientizar a população para o papel de proteção aos animais, disseminando informações, conhecimento e esclarecendo dúvidas. No encontro em Mossoró, serão ministradas palestras educativas buscando melhorar a situação geral dos animais, informando ao público sobre assuntos correlatos à temática, entre eles legislação que trata sobre maus-tratos. A Prefeitura de Mossoró, por meio da Secretaria de Segurança Pública, Defesa Civil, Mobilidade Urbana e Trânsito, a SESDEM, se reuniu mais uma vez com as principais forças de segurança que atuarão no Mossoró Cidade Junina 2024. O encontro foi realizado na manhã desta quinta-feira, no auditório da Biblioteca Pública Municipal Ney Pontes Duarte. O objetivo é planejar e estabelecer medidas de atuação visando garantir a segurança e o bem-estar do público durante o evento. Com essas ações e o planejamento antecipado, a Prefeitura de Mossoró reafirma seu compromisso com a integridade dos mossoroenses e turistas que participarão do evento, buscando fazer com que o MCJ aconteça de forma alegre e seguro para todos. O Mossoró Realiza avança com obras em toda a cidade. Olha aí o centro comercial virando realidade. Do jeito que a gente sonhou. É dignidade para os camelôs e acessibilidade para quem precisa. Tem 3 CAPs sendo construídos, além de novas UBSs na cidade e na zona rural. Tem asfalto novo chegando nas principais avenidas da cidade. E asfalto de primeira. E a tão sonhada obra do Anel Viário, hein? É a maior obra já realizada pela prefeitura em toda a história. E ainda vem muito mais por aí. Isso é Mossoró Realiza. Prefeitura de Mossoró. A Prefeitura de Mossoró está promovendo a Operação Tapa Buracos a paralelepípedos em vários pontos da cidade, visando a integridade das ruas, melhorar a acessibilidade e assegurar a segurança de pedestres e motoristas. A metodologia adotada envolve uma avaliação detalhada das áreas mais críticas, seguida de uma ação rápida e eficaz para o conserto dos buracos, utilizando materiais que respeitam as características originais das vias. Ao todo, 8 equipes estão atuando para garantir a recuperação da pavimentação. A seleção dos bairros para a operação foi baseada em critérios rigorosos que incluíram a urgência das necessidades de reparo, a densidade populacional e o impacto no tráfego local. Bairros como Santo Antônio, Redenção, Belo Horizonte, Odete Rosado, Rincão e Sumaré estão entre os primeiros a receber as melhorias, garantindo a distribuição justa e eficiente dos recursos e benefícios. As expectativas em torno da Operação Tapa Buracos são altamente positivas. Prevê-se que a qualidade de vida dos moradores de Mossoró seja significativamente elevada, com uma mobilidade urbana mais segura e eficiente. Termina aqui mais uma edição do Mais Mossoró, com produção da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura Municipal de Mossoró. Siga nossas redes sociais e se mantenha informado. Um bom fim de semana a todos e até segunda-feira, se Deus quiser. Você ouviu Mais Mossoró! Mais Mossoró, o seu boletim diário com as principais notícias do município. Você bem informado, sempre.